continuar então com as profecias. Hoje já é a profecia 4, lá do capítulo, melhor, do livro, né? Nós estamos usando esse livro aqui, que é o livro Profecias do Fim do Mundo, que tem lá na loja Sagrada Face, www.lojasagradaface.com.br. São diversas profecias reconhecidas pela Santa Igreja. Para você ter uma ideia, são 232, né? Profecias, inclusive com aquelas orações, remédios da Marie Julie, quando a peste aparecer sobre a terra, Nossa Senhora mesmo que passou para ela. Nós vamos continuar então com a profecia de Jesus, que está lá no Evangelho de São Mateus, capítulo 24, hoje versículos 23 a 28. Então, se alguém vos disser, olhai, aqui está o Cristo, ou ei-lo acolá, não lhes dei crédito, porque se levantarão falsos cristos e falsos profetas, que farão grandes prodígios e maravilhas tais, que se fora possível, até os escolhidos se enganariam. Vede que eu vos adverti antes. Se, pois, vos disserem, ei-lo, lá está no deserto, não saiais. Ou, ei-lo cá, mais retirado da casa, não lhe deis crédito. Porque do modo que um relâmpago sai do Oriente e se mostra até o Ocidente, assim há de ser também a vinda do Filho do Homem. Em qualquer lugar em que estiver o corpo, aí se hão de ajuntar também as águias. Então, meus irmãos e minhas irmãs, quem é o anticristo? É justamente o título da profecia de hoje, desse trecho do Evangelho de São Mateus. Quem é o anticristo? Meus irmãos e minhas irmãs, obviamente o anticristo não é o Cristo, mas ele vem primeiro. É por isso que ele vai ter tanta chance de enganar as pessoas. Pense que se o Senhor volta, na hora que o Senhor volta, já é o juízo final, acabou. Então não dá tempo de ser o anticristo, por isso obviamente o anticristo vem antes. O anticristo é agora. Estamos aí na grande tribulação, cada vez piorando mais. Estamos aí à beira de uma terceira guerra mundial. É todo o caos que o anticristo precisa. Guerra mundial, guerras entre os próprios países, dentro dos próprios países. O anticristo precisa de caos. Ele precisa da terceira guerra mundial, ele precisa de guerras civis, ele precisa de fome, peste, miséria. Ele precisa, sim, de um grande caos para que ele apareça no céu com seus falsos efeitos, posando de ser o Cristo. E os jornais que são tão contra o Cristo, né? Esses jornais que são tanto contra Cristo, vão dizer, é o Cristo. Aí você já, só por isso você fala, então, é mais uma prova concreta que é o anticristo, porque se fosse o Cristo, os jornais diriam que não é Jesus. Mas como não é Jesus, eles falam que é, tudo o contrário. A mentira. Então, meus irmãos, vai enganar muita gente. Farão grandes prodígios e maravilhas. É, claro, com a tecnologia que tem aí, farão grandes prodígios e maravilhas mentirosas, mas para os olhos do povo vai ser realmente deslumbrante. Imagina você aí numa situação de fome, de guerra terrível, de doenças, uma coisa assim terrível, e aparece lá o homem da paz no céu. Pronto, vai um monte de gente se ajoelhar diante dele e louvar o Senhor. Só que não é o Senhor, é o anticristo. Entendeu? E vai enganar as pessoas, vai ser aí um grande humanitário, um grande ecologista, um homem com palavras de paz, para que as pessoas caiam de joelhos diante dele, ele leve todo mundo para a besta, e no final dessa conversa é a marca da besta, que é a marca do diabo, e as pessoas que tiverem a marca do diabo não vão entrar no céu, vão ser levadas direto para o inferno. Entenda isso. Então, é claro que primeiro é mais ou menos igual o Diocleciano, né? Aquele imperador louco lá que perseguia os cristãos, no começo lá da igreja, lá no início da igreja, no Império Romano. Então, aquele imperador louco, né, que pegava o mártir lá, não ia matando o mártir logo de cara. Primeiro tentava salivar, conversar, oferecia diversos benefícios. Olha só, você acender um incensinho lá para os nossos deuses, você vai ser isso, vai ser aquilo, vai ser até sacerdote do templo, topas? E os mártires não topavam nada, que é isso, que absurdo. É? Então, primeiro isso, depois ele ameaçava, depois ele torturava, no fim ele matava mesmo. É? Quando a pessoa não tinha mais chance, ele via que tudo que ele fazia, a pessoa não ia apostatar o diabo, né? É o diabo encarnado, não é possível. Esse aí é tomado pelo diabo, é possuído, não tem outra coisa para dizer de um cara desses.
E aí simplesmente o indivíduo salivava primeiro as pessoas. O anticristo vai salivar as pessoas primeiro, né? Olha que beleza. E a mídia está aí para simplesmente azeitar tudo para ele, né? E aí então um monte de gente vai ali cair de joelhos e ele vai levar todo mundo para a besta. E um monte de gente vai receber a marca da besta. É a besta e seus bestinhas, né? Todo mundo aí feliz com a marca da besta. Aí tem a turma que não aceita, nós não vamos aceitar. Começa a perseguição. Mas aí, como tudo que é do diabo, você sabe, primeiro começa, tudo bem? O cara faz acordo com o diabo e vai ser um grande artista da música. Ele vai ser um escritor famoso, ele vai ser conhecido, um político. E isso é o começo. Isso é o começo. O demônio leva a pessoa, já viu parábola em matemática, lembra disso? O demônio leva a pessoa até uma altura, depois ele solta. Aí é só queda livre. Aí vai soltar a humanidade, aqueles que acreditaram nele. E aí, meus irmãos, é tarde. Haja sofrimento e ranger de dentes, é tarde. E isso é só o começo. Porque depois disso, depois que o próprio anticristo e a besta escravizarem essa turma toda e tratarem-nos como escravos, que eles se deram como escravos, aí então vem os três dias de escuridão, os demônios levando todo mundo que são deles para o inferno. Nosso Deus vai destruir a terra, mas não vai destruir as propriedades daqueles que são dele, daqueles que são fiéis ao Senhor. Então entenda isso. Entenda que é uma parábola. Você vai ver e tudo vai ficar bem, e agora vai ser mil anos de paz. Vai na conversa de falsos videntes e falsas visões, falsas aparições, para você ver os falsos profetas aqui, ó. Aos falsos profetas. Tá certo? Então é aqui, o Senhor está falando deles já, nós estamos vendo diante dos nossos olhos. E o resultado de tudo isso é que no fim das contas, essa turma não se dá bem. Tá, a gente vai ser perseguido porque não aceita a marca da besta. A gente realmente vai ter uma vida super difícil durante um bom tempo aí. Mas quando vier os três dias de escuridão, todo o sofrimento nosso vai ser recompensado. Porque nós seremos poupados e o Senhor vem logo depois que vier São Pedro e São Paulo do céu, trazendo então o Munus Petrino de volta e instituindo o último Papa Petrus Romanus. E aí acabou. Aí ele prepara, ele acerta a igreja durante um certo tempo, já volta Jesus. É, organiza a igreja para receber o Senhor, né? Para saber a volta do Senhor. E aí pronto, organizou, o Senhor volta e acabou. Aí é o juízo final. Então, meus irmãos e minhas irmãs, sim, o anticristo enganaria também até os eleitos, se isso fosse possível. Até os escolhidos seriam enganados. E por que não é possível? Porque o Senhor não vai permitir. O Senhor nosso Deus não vai permitir que você seja enganado pelo anticristo. Presta atenção na sua intuição. Presta atenção, anjo da guarda só falando, não é esse. Não é esse. Tem um, cara, tem um jeito esquisito nesse cara, não tem? Né? Ele não. Ele não é o Cristo, ele é o anticristo. Lembra que o professor Emílio falou para você? Olha, tantos anos falando uma coisa, está acontecendo agora. Agora não tem mais professor Emílio para falar nada. Está sem internet, ou já morreu, né? Já foi mártir, mas olha aí. O que o professor Emílio falou está acontecendo. Quanta gente não chega na TV Nossa Senhora de Fátima para mim e não fala isso, professor, o senhor tinha razão, tudo que o senhor falou está acontecendo. Não, mas é que o Senhor mostra para a gente, é só isso também, a gente só fala o que o Senhor mostra, certo? Então não será possível enganar-nos aqueles que são verdadeiramente de Jesus, mas você vai ver muita gente infiltrada aqui que vai ser enganado pelo anticristo, vai ter a marca da besta. É que eu falo, a besta e seus bestinhas, né? E depois vai todo mundo para o inferno junto com o anticristo e com a besta. Os três dias de escuridão é isso. Vão ser dizimados da terra. Então continuemos em oração, pedindo todo dia ao Senhor que não permita que a nossa paróquia, a Sagrada Face de Tours, seja enganada pelo anticristo e suas artimanhas e os seus falsos profetas, seus falsos videntes, suas falsas aparições. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Tem alguma coisa de verdade? É tudo falso, né? Bom, mas o demônio é o pai da mentira. Tem alguma verdade no demônio? Aí tem um pessoal evangélico que fala assim, só na escritura, está na Bíblia? Está falando de profecia? Onde está na Bíblia? Nós só estamos ainda no Evangelho, não saímos não. É a Bíblia do século XVIII, original, em cima da Vulgata. Está aqui, está aí. Não deixe de ser católico, reze em casa. Monte aí na sua casa o altar da igreja doméstica e venha rezar conosco. Nós somos católicos apostólicos romanos, unidos ao Papa Bento XVI, e rezamos em casa nas igrejas domésticas. Nós somos a paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Reze conosco, todos os dias, 18 horas, nós temos a hora do terço, do Santo Terço, e todo domingo nós temos, às 9 horas da manhã, a nossa celebração litúrgica com comunhão espiritual.
espiritual. Vem para a paróquia Sagrada Fast Tours rezar conosco nesses tempos que são os últimos, são os tempos do Apocalipse.